Do Cidade Canção. Aí, ó, a caminho da tua casa você encontra um, na sua cidade também. Aproveite e economize, tá bom? Olha, uma criança de 3 anos sofreu uma queda e desmaiou enquanto tomava banho. Os pais colocaram o menino no carro, saíram correndo para o hospital. No meio do caminho encontraram os bombeiros, o pessoal do SAMU para fazer o atendimento. Foi em Londrina que isso aconteceu? Vem comigo, coloca a reportagem aqui, ó. Olha lá o momento em que a família encontrou com a equipe de socorro. Coloca a reportagem no ar. No caminho em busca de uma unidade de saúde, o encontro por acaso com a viatura do SIAT. Desesperada, a mãe desceu do carro com a criança desmaiada nos braços, entregando rapidamente para o socorro. O atendimento se transformou numa luta pela vida do garoto. Sem respirar por um longo período, ele já estava entrando em parada respiratória. Ela estava no banho quando começou a passar mal, sem motivo aparente. Então a família colocou ela no carro e estava levando para o hospital, até para a UPA, que fica aqui perto da Avenida Tiradentes. E aí, no meio do caminho, acabaram se deparando com a ambulância do SIAT, que estava atendendo uma outra ocorrência, nada a ver em relação a essa criança. E agora, então, reforço, os dois estão ali e a prioridade está sendo a criança, porque ela está desacordada. Ela continua ali desacordada. A gente vê daqui que os socorristas do SIAT estão colocando oxigênio nela e, a princípio, sem uma motivação aparente. Pelo jeito, o Macedo está ali pedindo reforço novamente da questão do médico do SAMU pela criança estar desacordada. A chegada da equipe médica do SAMU foi difícil, com o carro pedindo passagem em meio ao trânsito intenso do horário de pico. Familiares do menino apareceram angustiados debaixo de muita chuva. Foram longos minutos até que Henrique de Hércules, de apenas 3 anos, respondeu às intervenções. Uma segunda viatura do SIAT também foi até a avenida para apoio. Segundo a família do pequeno Henrique, a criança estava brincando durante a tarde com um triciclo infantil quando caiu e bateu a cabeça. Ele passou o restante do dia bem, mas no início da noite começou a passar mal. Durante o banho, passou a ter febre e também convulsão, desmaiando logo em seguida. Ele foi trazido para o evangélico, onde deverá passar por uma bateria de exames. A mãe estava sozinha no apartamento no momento do susto. A família vive na Vila Hípica, zona oeste de Londrina, e foi acudida inicialmente por um vizinho que deu carona até que se depararam com o SIAT nas proximidades do bairro. De imediato ali nós já pegamos a criança, né, do colo dessa mãe, né, e transportamos para o interior da ambulância, onde efetuamos algumas manobras ali. A criança voltou, porém ela ainda, né, num estado, né, neurológico bem rebaixado, né, diante de todas essas informações, solicitamos o apoio médico do SAMU, no qual a doutora compareceu, né, e fez seus procedimentos e encaminhou a criança aqui até o evangélico para que ela fosse melhor assistida e uma averiguação melhor do que possa ter ocorrido. Mesmo para quem está acostumado a enfrentar situações difíceis no trabalho, ser responsável pelo salvamento de uma criança emociona. Segundo o soldado Wilson, se as manobras de salvamento tivessem demorado, o desfecho de toda essa história poderia ter sido bem diferente. No momento que... Desculpa. No momento que nós pegamos a criança ali, ela estava parada, né? Então, num ambiente dentro da ambulância aqui, fizemos ali um ciclo de massagem nas costas ali no tórax da criança. Ela acabou voltando, né, e permaneceu assim. Fizemos ali, né, oxigênio suplementar para ela até a chegada da doutora. Salvou a vida de uma pessoa, um ser humano, ainda mais uma criança. Imagino que não tem preço para quem trabalha com a vida. É, nós somos suspeitos de falar, né, porque escolhemos essa profissão, né, abdicamos toda a nossa vida por ela. E ver o desfecho de uma criança, né, de 3 anos aí, voltar do estado, né, no qual ela se encontrava, para nós é gratificante e não há nada que pague isso.